Hoje no Minuto do Sono, nós iremos falar para você 3 sinais que você pode estar tendo a apneia do sono. O primeiro sinal é se você está roncando alto. Se a sua companheira ou companheiro alegar que você está roncando alto, isso é um dos sinais que você pode estar tendo a apneia do sono. O segundo é o cansaço físico. Além de várias horas de sono que você venha a ter e ainda precisar dormir durante o dia, isso também é um sinal que você possa estar tendo a apneia do sono. E o terceiro sinal é a parada respiratória que você possa estar tendo. Se a sua parceira ou parceiro falar que você está tendo engasgo ou paradas respiratórias durante a noite, isso é uma apneia do sono. Agora nós vamos ver como que acontece uma parada respiratória numa noite de sono. Aqui no vídeo você está vendo uma pessoa dormindo e o ar tem que entrar e tem que sair perfeitamente. Mas por um problema de enfraquecimento da região da musculatura da boca, há um impedimento da entrada de ar. Isso daqui é uma parada respiratória. Se ficou com alguma dúvida, entre em contato conosco aqui na nossa clínica.